Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou eu mais uma vez aqui, de volta, né? E dessa vez eu vim para responder uma tag, tá? E o nome dessa tag é Tag Culinária. Quem me tagueou, gente, foi a Mariana Cavalli Castanheira. Já faz um tempinho que ela me tagueou, né? E eu amo responder tag, tá? Quem tiver tag aí pode mandar para mim responder, que eu adoro, tá? E o nome da tag é Tag Culinária, né? E são, acho que, 13 perguntinhas, né? Vamos lá começar? Em qual refeição você costuma comer mais? Café da manhã, almoço ou jantar? Eu acho que eu como mais no jantar. É, de manhã não como tanto, no almoço também não muito. Mas no jantar geralmente eu. Então. Dois. Tem algum alimento que você não come por nada? Quiabo. Não gosto de quiabo. Três. Você faz alguma mistura estranha? Ó, gente, eu já fiz algumas misturinhas estranhas, tá? Algumas coisinhas, mas não, ultimamente não tenho feito, não. 4. Estal já fez dieta? Não, nem estou, nem nunca fiz dieta, não. Já tentei, mas nunca fiz, não. 5. Qual o seu fast food favorito? Eu não tenho um favorito, assim, gente. Eu gosto de tudo, sabe? Eu como quase tudo, assim, essas coisas, assim, fast food, quase tudo. 6. Tem vontade de experimentar a culinária local de algum país? Vontade, assim, eu tenho curiosidade, na verdade, né? Curiosidade de experimentar de alguns países, né? 7. Prefere refrigerante, água ou suco? Água, gente, com certeza. Eu gosto muito de suco, mas água não tem comparação, né? Prefiro água. 8. Prefere doce ou salgado? Gente, eu amo doce, mas não consigo viver sem salgado. Então, os dois. 9. Tem alguma comida que você fala que não gosta, porém nunca experimentou? Que eu falo que eu. Eu acho que maxixe. Não sei se vocês conhecem aí, né? Aquele meio redondinho, meio ovalzinho assim. Maxixe. 10. Tem costume de assaltar a geladeira na madrugada? Não, não tenho esse costume, não. 11. Sabe cozinhar? Se sim, o que faz de melhor? Gente, eu não vou dizer que eu sei cozinhar. Eu tento, né? Eu tento. Eu gosto de estar na cozinha, tá? Mas o que eu acho que eu sei fazer de melhor e que meu marido gosta, meu esposo gosta, é um camarão no coco, tá? Ele gosta muito do meu camarão no coco. 12. Acompanha algum site, programa ou canal culinário? Bom, tipo assim, acompanhar mesmo, tá ali todo dia, não, mas eu assisto muitos canais culinários e assisto muitos vídeos no YouTube, né? De colegas, né, que faz aí alguma comida assim, eu gosto demais, tá? 13. Cite duas blogueiras que gostaria de ver respondendo essa tag. Bom, gente, eu não vou citar o nome de ninguém, mas assim, se sintam tagueada por mim, tá? Quem quiser responder aí, ó, tag, pode sentir, tá? Se sentir tagueada por mim, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. E um beijo pra Mariana, porque lembrou de mim, tá? Obrigada, Mariana. Beijo.